Fala, meus amigos, saudações vascaínas, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Juninho e você está no canal Machão da Gama para mais um giro de notícias sobre o nosso Vasco da Gama. Hoje, domingo, seria dia de futebol, né? Seria dia de estar em São Januário ou no Maracanã acompanhando o nosso Vasco, ao lado do nosso Vasco. Mas, infelizmente, por conta do coronavírus, é mais um dia que eu estou trancado dentro de casa sem fazer absolutamente nada, a não ser gravar vídeos aqui para o YouTube. Então, meu amigo, você é minha única companhia nessa quarentena. Por isso que eu conto com o seu like e com a sua inscrição, caso seja a sua primeira vez aqui no canal. Hoje, nesse giro de notícias, a gente vai atualizar a situação de Giovinco. Que papo é esse, meu Deus? Giovinco? Será que isso existe mesmo? Mas tá rolando esse boato aí de Giovinco no Vasco. Vamos falar também sobre o zagueiro Breno e sobre outro zagueiro, o zagueiro Werley. Tudo isso depois da vinheta. Roda a vinheta. Voltei, e se você ainda não deixou o like e ainda não se inscreveu, a hora é agora. Deixa o like e se inscreva, fortaleça o canal aí pra gente alcançar mais vascaínos, pro conteúdo aqui ser cada vez mais relevante na torcida vascaína. Conto com o seu like e com a sua inscrição. Vamos começar falando aqui sobre Giovinco. Ontem, no sábado, surgiu aí na imprensa italiana, foi uma coisa que surgiu na imprensa italiana e não foi coisa de jornalista brasileiro, não. O jornal italiano La Gazzetta dello Sport, que é um jornal muito conceituado na Itália, é o principal jornal esportivo lá da Itália, né? Segundo o La Gazzetta dello Sport, o meio-atacante Giovinco, que hoje tem 33 anos e está no futebol árabe, teria recebido uma proposta aí de cerca de 6 milhões de euros do Vasco da Gama, uma proposta aí por 2 anos de contrato, né? Os valores são bem absurdos, levando em consideração o atual momento financeiro do Vasco, né? O Vasco hoje não consegue pagar os seus jogadores que estão no elenco atual, né? O Vasco deve salário atrasado, recentemente conseguiu pagar o 13º, ou seja, quase acumulando aí 3 meses de salário, e aí você vê uma notícia do Vasco oferecendo 6 milhões de euros para um jogador de 33 anos, você já pensa, isso é loucura, isso é mentira, isso não tem cabimento, não tem explicação uma coisa dessa. E até um desaforo e um desrespeito aos jogadores que hoje vestem a camisa do Vasco, que estão com seus salários atrasados. Fora isso, mesmo se o Vasco tivesse esse dinheiro, né, os valores continuariam absurdos, daria mais ou menos um salário de 1 milhão e 400 mil reais por mês aí para o Giovinco, que tudo bem, é um jogador que aqui no Brasil muito provavelmente se destacaria, o nível dele é excelente, né? Recentemente ele jogou o Mundial de Clubes, inclusive jogou contra o Flamengo na semifinal, fez uma boa partida contra o Flamengo, jogador que passou também pela Liga Norte-Americana, né, pelo futebol dos Estados Unidos, e alguns dizem que ele foi o melhor jogador da história lá do futebol dos Estados Unidos, jogou na Juventus, jogou na seleção italiana, então ele tem um currículo aí que credencia, evidentemente, para se destacar no futebol brasileiro. Só que é inviável você imaginar que o Vasco vai pagar o salário de 1 milhão e 400 mil reais por mês para o Giovinco. E aí você pensa, de onde surgiu essa história, de onde surgiu essa loucura? Porque La Gazzetta dello Sport não ia dar uma notícia dessa se não tivesse fundamento. E aí, até que Levenciano, mais uma vez, se manifestou no seu Instagram, afirmando que Giovinco é um dos atletas que ele pretende trazer para o Vasco da Gama, caso ele vença as eleições e se torne realmente o presidente do Vasco da Gama. Vamos ver aqui o que o Leven postou na sua conta do Instagram. Postou uma foto do Giovinco com a legenda: o atleta está em contrato com Al Hilal Futebol Clube até 31 de julho de 2022, data do meu aniversário, mas é um dos jogadores que nos interessam a ter no novo Vasco, gigante, como outros craques que estamos trabalhando para isso. Não vamos pôr o pé no freio por um Vasco dos sonhos. Então, tá explicado aí o que aconteceu, né? O candidato Levenciano muito provavelmente deve ter entrado em contato aí
com o Giovinco, com os agentes do Giovinco, uma possível negociação no final do contrato do jogador, né? O contrato dele que vai até julho de 2022, ou seja, daqui 2 anos, Giovinco vai estar aí com 35 anos. Caso o Levin seja o presidente do Vasco, né, consiga vencer as eleições, ele é um dos nomes aí que o Levin pretende trazer para o Vasco da Gama, segundo o próprio, né? Segundo uma publicação do próprio Levin aí no Instagram, quem tá dizendo é ele, não sou eu. Nosso amigo Dieguinho do canal Futebolaço, inclusive, conversou com o Fábio Cordella, né? Que é um dos mentores aí da campanha do Levin, né? Então, se você ficou curioso sobre o assunto, você pode acompanhar lá no canal do Dieguinho, que tem uma entrevista exclusiva lá com o Fábio Cordella, né, que é amigo do Roberto Carlos e que tá aí nessa campanha junto com o Levin esse ano. Indico para vocês irem lá e acompanharem essa entrevista que tá bastante esclarecedora. Mas enfim, ainda sobre Giovinco, evidentemente que eu queria ter um jogador como o Giovinco no Vasco da Gama, mas prefiro não ficar pensando nisso agora. 2022 está muito longe, quem sabe como é que vai estar o mundo lá, né, o mundo que tá nessa mudança maluca aí por conta do coronavírus. Muita coisa pode acontecer até 2022. Então acho que não é nem momento para ficar debatendo sobre isso, porque assim é interessante ver que o Levin é um candidato que está trabalhando, está tentando buscar recurso, buscar as coisas dele para trazer para o Vasco da Gama. Algumas vezes fica por ser muito espalhafatoso, né? Talvez seria melhor trabalhar um pouquinho mais quieto e tal, mas cada um tem o seu estilo. O que resta pra gente é aguardar, né? Aguardar as eleições do Vasco, ver quem serão os outros candidatos, né? Se os outros candidatos também apresentarão propostas como essa ou propostas diferentes, enfim, cada um tem a sua visão de Vasco. O que resta pra gente é esperar. Mas eu quero saber a sua opinião. O que você achou dessa história aí de Giovinco no Vasco da Gama? Deixa aí nos comentários. A sua opinião é muito importante. Para receber mais de 1 milhão de salário por mês, eu acho que o Vasco dá para trazer outro jogador. Dá para pagar Alex Teixeira, dá para trazer Allan Kardec, dá para trazer uns dois aí bom de bola pelo mesmo preço do Giovinco. Essa é a minha opinião. Por enquanto, a gente tem que manter os pés no chão, porque a realidade do Vasco é outra, né? É uma realidade hoje de salários atrasados, de asfixia financeira, né? Porque por conta do futebol parado aí, muito provavelmente vai perder muito dinheiro de bilheteria e muito dinheiro de sócio-torcedor. Então, não é nem momento pra gente ficar pensando nessas coisas megalomaníacas no Vasco da Gama, né? Vamos mudar de assunto agora e falar sobre o zagueiro Werley, né? O zagueiro Werley que, no dia de ontem aí, foi especulado no Cruzeiro. O próprio presidente do Cruzeiro disse que tinha interesse no jogador, né? E deixou a torcida do Vasco muito feliz, muito contente com a possibilidade do Werley deixar São Januário e ir lá pro Cruzeiro. Tava todo mundo bastante animado com essa possibilidade, mas a alegria de vascaíno dura pouco e o diretor de futebol do Cruzeiro já negou a informação, disse que não tem interesse nenhum em contar com o Werley neste momento. O pessoal do arroba Detetives Vascaínos conversou com o Ricardo Dubruschi, que é o novo diretor de futebol do Cruzeiro, e ele descartou a negociação com o zagueiro Werley. Disse que, apesar de gostar muito do jogador, elogiou muito o jogador. Ele disse que nem passa pela cabeça dele no momento a contratação do zagueiro. Segundo ele, o Cruzeiro já contratou aí 2 zagueiros, né? Trouxe um do Corinthians e trouxe também um menino do Vitória. Já tinham 4 zagueiros no elenco, então eles estão com 6 zagueiros lá e não tem necessidade de trazer mais um. O Werley seria o 7º zagueiro. Então, o diretor de futebol do Cruzeiro descartou aí qualquer possibilidade de levar o Werley para a Toca da Raposa. Infelizmente, vamos ter que arrumar outro comprador para o Werley. Não foi dessa vez, meus amigos, mas vamos tentando, né? O Fortaleza já demonstrou interesse uma vez. Quem sabe aí o Rogério Ceni não apareça para fazer essa boa ação levando o Werley lá para o Ceará. Vamos continuar na torcida aqui para ver se durante essa pandemia aí, essa paralisação do futebol, a gente consiga negociar o Werley com alguém. E já que a gente está falando de zagueiro, vamos falar do Breno, né? Porque parece que finalmente o Breno está recuperado. O zagueiro que está há 2 anos no departamento médico, 2 anos sem jogar na equipe titular do Vasco da Gama por conta de lesões, finalmente conseguiu se recuperar aí e a expectativa é que ele volte o mais apto possível. E olha que ironia, né? Quando o Breno consegue se recuperar e tá apto para jogar, não tem jogo, o futebol tá parado, não tem ninguém para jogar, tá tudo paralisado.
Que ironia do destino com o zagueiro Breno. O Breno que quando jogou pelo Vasco, né, principalmente ali na temporada de 2017, jogou em altíssimo nível, fazendo aquela dupla com o Anderson Martins. Quando está 100%, é um dos melhores zagueiros do Brasil, sem dúvida nenhuma. Vamos ver aqui o que o pessoal do Vasco disse, né, sobre a situação do Breno. Segundo o fisioterapeuta do Vasco, Marco César, a paralisação do futebol vai acabar atrasando um pouquinho aí esse retorno do Breno, né? Ele disse o seguinte: acho que vamos perder um pouquinho dessa condição, até porque o nível de trabalho que a gente consegue oferecer no clube não é o mesmo que ele consegue fazer em casa. Acredito que quando retornar, o Breno talvez tenha que voltar a trabalhar alguns aspectos que já tínhamos superados nesse período de reabilitação. Claro que essa interrupção causa um grau de prejuízo no preparo físico, mas ele tem feito o trabalho dele em casa, inclusive adquiriu aí bons equipamentos para fazer esse trabalho e a gente está muito esperançoso no Breno. Essas são as palavras aí de Marco César, fisioterapeuta do Vasco, que está empolgado aí com a possibilidade do Vasco contar com o Breno na volta do futebol. Eu também fico empolgado, fico na torcida aqui, espero que o Breno, se o Breno voltar, o Vasco não precisa nem contratar zagueiro, né? Porque fecha a zaga aí com o Castan e seria sensacional, porque o Breno é um zagueiraço, uma pena que ele está aí há tanto tempo machucado. Vamos dar aquela cornetada aqui? Ficou tanto tempo no departamento médico e já pode botar ele aí até para combater o coronavírus, né? Que já deve ter o CRM aí de medicina. Enfim, cornetadinha à parte, a gente fica na torcida aqui para que o Breno volte, se recupere e volte a jogar em alto nível pelo Vasco. E é isso, rapaziada. Essas foram as notícias deste domingão. Se você me assistiu até esse momento, deixa seu like, se inscreva, deixa sua opinião aí. O debate continua aqui embaixo nos comentários. Fique à vontade para comentar o que você quiser. Tamo junto, saudações vascaínas e até a próxima.